Hello, everybody. Good evening, porque a gente não fala good night, né? Good night é só na hora de ir embora, no final. Então, good evening, que é uma boa noite a todos. Vamos lá para a nossa aula de número 3 das carreiras militares para ITA e IME. Então, como vocês já sabem, você que está acompanhando, a teacher faz a aula do carreiras militares, fala do EFON, da AFA, do Colégio Naval, Escola Naval, EPCAR, SPSEX. Enfim, teacher fala de várias instituições que são militares e faço essa aula especial só com exercícios ITA e IME, para você que vai fazer ITA ou IME, ou vai fazer os dois. Então, por que que a teacher colocou junto? Poderia ser uma aula separada, teacher, que ITA é um pouco diferente de IME? Sim, tem as diferenças, sim. Mas o nível de texto das duas provas é um nível de texto alto, bem embasado, textos considerados difíceis, complexos. Então, claro que no IME você tem que escrever um parágrafo em inglês. E a teacher tem uma aula específica no nosso material do Estratégia para guiar você, ensinar a escrever parágrafos, já que você vai ter que fazer isso. Já na prova do ITA, tudo que é mais cobrado, tudo que é mais focado, a teacher vai dando essa ênfase no meio da aula das explicações. Então, quando eu colocar o exercício ITA, eu vou falar, ó, o ITA cobra sim, a banca pede assim. Já no IME é assim. Como, por exemplo, os textos de ambas provas são retirados da fonte, por exemplo, The Guardian, o jornal The Economist, a revista Newsweek, a Time, a Scientific American. Como as fontes às vezes coincidem, então a teacher coloca junto por quê? Se você tiver embasado, pegar um exercício bem difícil do ITA, conseguir resolver com a teacher fazendo scanning skimming, identificar o ponto gramatical, onde é que está a palavra que define a resposta. Quando você for fazer a prova do IME, você vai conseguir também identificar. Se tem um texto super difícil no IME, de nível bem alto, você consegue resolver, você resolve qualquer um do ITA. Então, como os textos são realmente textos considerados difíceis, qualquer texto que você estudar e conseguir realizar, você vai fazer uma das duas provas. Claro que, como eu falei, o material vai te guiando. No material de PDF está separado. PDF IME, PDF ITA. Aí a teacher concentra só questões do ITA no material do ITA, só questões do IME no material do IME. Isso no nosso PDF, que você já deve ter acessado. Aí eu coloco como curiosidade exercícios IME no final do ITA e exercícios ITA no final do IME. Mas o foco é para cada uma das instituições. E aqui na videoaula, para a teacher não ter que fazer, né? Uma videoaula 3 horas e meia do ITA, uma videoaula 3 horas e meia do IME, uma videoaula 3 horas e meia para carreira militar, uma videoaula 3 horas e meia para outras instituições. Iam ser só videoaulas o tempo todo. Então, a teacher foca, ensina para você como que você faz, mas coloca essas instituições juntas. Até porque a maioria dos candidatos vai fazer ambas provas. Mas a gente vai identificando as diferenças e a teacher vai esclarecendo para vocês. Ok? So, let's go para essa aula de número 3 aqui do Estratégia Militares. Vamos lá, então, falar do ITA e IME. Nada impede que você assista às aulas dos carreiras militares de forma geral, para treinar outras perguntas. Claro que lá, às vezes, vem focada gramática, como o termo tal na linha tal é um adjetivo. ITA e IME nunca vai perguntar isso. O termo tal na linha tal pode ser substituído pela palavra a. Não vai perguntar uma coisa tão simples quanto outros carreiras militares, mas tem perguntas que são do EAR ou do EFON, tem algumas perguntas lá do carreiras militares que identificam verbos e vira para você o quê? Vocabulário, aprimoramento de palavras. Então, o que que você vai fazer? Você pode simplesmente assistir todas as aulas que estão aí disponíveis para você e uma compensa a outra. Mas é claro, como a teacher disse, ITA e IME, vamos focar nessas instituições. E vamos falar de ITA quando for alguma coisa específica do ITA, eu vou falar, ó, isso o ITA cobra. É assim que o ITA coloca. Quando for IME, eu vou falar, ó, essa é do IME. E é assim que o IME pede. E vamos treinar as duas. E uma vai te ajudar com a outra. Então, por mais que elas sejam diferentes, você é preparado para uma, você está super preparado para outra. Porque em inglês é assim. Você tem que ter a base. Se você tiver o embasamento, essa base boa, firme, mesmo embasada, sedimentada, você consegue ter um nível intermediário e partir para um nível avançado. Mas você precisa da base. E por isso que a teacher ensina a base, só que contextualizada, dando textos e dando várias explicações para que você relembre o que você aprendeu, quem já sabe inglês, aprenda, quem não sabe, pelo menos o básico, e consiga resolver os exercícios, para você ser aprovado. Então vamos lá falar de artigos e nomes. Daqui a pouco, no meio da explicação, você vai entender por que que eu coloquei artigos junto com nomes. Por que que a teacher escolheu esses dois temas para trabalhar juntos?
Se a aula zero, eu coloquei um apanhado de tudo. A 1, a teacher falou de falsos cognatos. E na 2, a teacher falou de verbos, tempos verbais. E agora, por que eu coloquei artigos e substantivos juntos? Vocês vão entender tudo daqui a pouco. Um completa o outro. E é isso que é diferencial no metodologia, na metodologia da teacher. Porque nas gramáticas é tudo ensinado separado. Eles não juntam coisas. Você já percebeu, por exemplo, você vai aprender inglês num curso, começa com family, e aí vai, né, father, mother, dad, mom, grandfather, grandmother. Outra aula, verbs, work, dance, study, verb to be. Tem que ser ensinado junto, porque vai falar, por exemplo, que minha mãe dirige o carro. Então vai usar my mom, my mother drives a car. Eu usei o mom, usei o drive, que é o verbo, e usei o car, que é o substantivo. Então, a teacher mostra o substantivo com o adjetivo, com o verbo, tudo junto. Porque é assim que vem no texto. Vem tudo junto, tudo misturado. Você tem que saber a estrutura. Saber que é um nome, que é formador de frase. Um verbo, que é a ação, é o espírito do texto, para você descobrir se já aconteceu, vai acontecer ou está acontecendo. E por aí vai. Então, artigos e nomes. Inglês na prova do ITA e do IME. Os articles, ou articles and nouns. Então, no articles, no nouns, no communication. Então, se você não tiver artigo, porque eu vou falar assim, a caneta é usada pela teacher Andréia. Se eu não falar a caneta, fica caneta usada. A caneta, esse a que vai ser o artigo the, que a gente vai ver adiante. Se não tiver artigo, quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui um exemplo. Ó. Como é que eu falo que se não tiver artigo, não tem comunicação? Eu tenho um exemplo fácil aqui, ó. Essa frase, olha como que a teacher colocou, vou até colocar maior. Ó, tem aqui o verbo took, que é pegou ou peguei. Passado de take, took, because of, por causa de. Bom, que frase que é essa? Peguei por causa de. Tem sentido? Vocês entenderam isso? Peguei por causa de? O que, que é isso? Peguei por causa de. Ah, teacher, vamos ver qual é a frase original e vamos ver quantos artigos e quantos nomes substantivos tem nessa frase. Vejam com a teacher. The é o artigo the, ou a. Student... ou aluno ou a aluna, o student é um substantivo, ou aluno, ele, que geralmente é o sujeito de uma frase, que compõe a frase, e por isso é tão importante, porque lá no item, no IME vai perguntar, então, o sujeito da frase que determinou que o ato de pegar algo já foi feito, sim, porque the student took, vai falar que ele pegou alguma coisa, e esse alguma coisa também é um substantivo, quer ver? An umbrella, ele pegou an umbrella, que é um guarda-chuva, né, para você proteger da chuva, because of the rain. Olha com a teacher. The, artigo. An, artigo. The, artigo. Three articles. Student, it's a noun, é um substantivo. Umbrella, noun. Rain, noun. Então, student, o aluno, guarda-chuva e chuva são três substantivos. Sem os substantivos e sem os artigos, a frase não fez sentido nenhum. Lembra que ó, se a teacher apagar de novo, ó. Como que lê essa frase aqui? Took because. Viram aí? E até coloquei aqui a umbrella para vocês. Para quem, né, não sabe esse nome, já guarda aí. Porque eu não sei qual é o nível de inglês de cada aluno que está assistindo. Pode ser que você que esteja vendo agora tenha um nível de inglês avançado. E está fazendo para poder revisar os conteúdos de inglês e aprimorar. Pode ser que você que esteja assistindo tenha um nível básico e quer também aprimorar e aprender. Como pode ser que você esteja fazendo uma revisão de tudo, pode ser que você tenha um nível intermediário e quer reforçar. Então vão ter vários exercícios. E fique atento, porque a teacher revisa pra caramba. É rápido, porque vocês vão ver que eu vou explicar de forma sintética, rapidinho eu vou passar para os exercícios, mas é primordial. Se você entender, é bala, é foco mesmo, fé na missão, dá para responder. Os artigos vêm antes dos substantivos, determinando. Então, como eu falei, ó, a caneta, the pen. Agora, se for uma caneta qualquer, essa é a caneta que a teacher está usando, a caneta do estúdio, the pen. Agora, se for uma caneta, eu tenho uma caneta qualquer, a pen. Então, a, uma, the, a caneta, ok? Substantivo, etimologicamente, significa aquilo que está debaixo, é a base. Então, os substantivos vão ser a base das frases, enquanto o verbo eu chamava de alma da frase. Porque ele indica, né, qual é a alma, o que está acontecendo naquela frase, a ação. Na sua prova do IT e do IME, os artigos e os substantivos vão revelar se a palavra retoma uma ideia, se ajuda para compreender o texto de forma geral, se determina e se classifica o que está constituindo a frase. Vocês vão entender isso melhor adiante. A teoria é legal, a gente gosta de colocar resumido. Daqui a pouco vai ter um esquemão de tudo e aí vocês vão entendendo dentro do exercício. Quer ver?
Continuando, então o artigo the, que a teacher falou agora, né? Que é o, a, os, as. Vamos ver esse artigo, o que está falando aqui, ó? Definite article. Por que ele é chamado de definite, definido? Porque ele define, por exemplo, eu falei a caneta, eu defino qual é a caneta, é a minha caneta. Se eu falar, por exemplo, the mouse, é o mouse, esse aqui do estúdio. Agora, se eu falar, eu vi um mouse jogado na mesa, I saw a mouse. Se for um, é qualquer um. Eu falo para os alunos que se você pensar em qualquer, é a ou n. Se você pensar no o, a, que é o de alguém, que está determinando de quem é, vai ser the. E ambos artigos, e aí como eu falei, o Ita vai perguntar se é um artigo? Não. Vai perguntar se o artigo tal é definido? Não. Mas ele vai colocar um the na frente da frase, vai definir algo importante e vai perguntar para você se está definindo algo. Se aquela palavra não vai falar artigo, article, mas tanto no Ita quanto no IME vai vir em inglês, the word, the term, the, indicates that the subject is Paul. O artigo the, que determina, indicate, indica que o sujeito é Paul. Sim, porque às vezes está lá assim, the boy called Paul, o garoto chamado Paul foi quem pegou tal, blá, blá. Então, o the vem antes das palavras, dos substantivos, para poder indicar, para poder determinar. E o a também. Se for, por exemplo, a scientist discovered something about the cell. Então, o cientista descobriu algo sobre a célula. A scientist, um cientista qualquer. Agora, se for the scientist fulano, the scientist George Smith, aí o cientista tal aí determinou. E aí ele pode perguntar se está determinado ou indeterminado quem é o sujeito. Isso o Ita pode perguntar. E o IME também. The subject, the scientist, determines or indicates or shows who is the subject. Mostra quem é. Sim, porque the scientist fulano. Agora, a scientist was seen, um cientista foi visto, a scientist shows that is not a specific person. A mostra que não é a pessoa específica? Sim, porque a pode ser qualquer, ok? Como olha aqui, existe apenas um artigo the. Ele significa ou a ou as. Olha o que a Titi colocou aqui. The car is blue. O carro é azul. Agora, the cars are blue. Os carros são azuis, usou the de novo. Então, o falante da língua inglesa, o norte-americano, ou o inglês, ou o japonês, eu falo que qualquer pessoa que fala inglês, claro que no Japão fala japonês, na Alemanha fala alemão, na França fala francês, mas fala-se inglês no mundo todo. E as pessoas se comunicam através da língua inglesa. Então, qualquer falante de qualquer país que venha para o Brasil, e ele vai falar, por exemplo, caneta, ele pode falar o caneta. E aí você fala para ele, não, não é o, é a caneta. Aí ele, ah, então tá, então a carro. Não é a carro, é o carro. Ele, poxa, mas não é a ou é o? Porque para eles, a caneta é the pen, o carro é the car. Viram? E as canetas? The pens. E os carros? The cars. Então, eles só usam um the para ou a ou as, para masculino, feminino, singular e plural. So, male, female, singular and plural. Qualquer um usa the, ok? Agora, the cars are blue, a gente fala the em inglês também. Português, os. Aqui seria o, aqui seria os. O que em inglês é the. E the table is big. Também usou the para a mesa. The table. A mesa. The tables, as mesas. Olha só, usou the para todo mundo. Então, ele indica e determina, teacher? Sim, ele indica e determina. Ele é definido, ele define. Então, é o carro de alguém. Os carros de alguém. A mesa dessa família. As mesas daquelas famílias. Está determinando quem é. Observe. The backpack is red. É a cor específica. A mochila é vermelha. Então, essa mochila específica. Agora, se falasse, a backpack is red. Uma mochila qualquer é vermelha. E não sabia que era essa. Ela podia estar na loja, na vitrine. Entenderam? Então, assim, é uma qualquer. Agora, the é essa daqui. A mochila. O que acontece quando o falante da língua inglesa tenta falar português? É o que a teacher falou, né? Fica a caneta, o carro, é a tablet, a computadora não é o computador. Então, o carteira não é a carteira. Confundem tudo. Tá vendo por que a teacher fala que inglês é uma língua mais simples? Lembra na aula de verbos, que foi a aula passada do IT e do IME, que a teacher explicou pra vocês verbos? Lembra que eu falei, por exemplo, se a teacher falasse assim que uma pessoa trabalhou muito? A person worked a lot. Colocou o ED. E se falar que ela trabalhou muito? She worked a lot.
E eles trabalharam muito. They worked a lot. Então, usa worked para todo mundo. É um worked para pretérito perfeito, imperfeito e mais que perfeito. Enquanto em português a gente tem trabalhou, trabalhavam, trabalhara, trabalhava, trabalharam. Tem muitas terminações. Em inglês só tem uma. Mesma coisa para os artigos. Em português a gente tem o carro, os carros, a mesa, as mesas. Em inglês, the car, the cars. The table, the tables. Viram? Então, isso é bem legal, assim, da gente ver, porque aí determina que é uma palavra só para quatro. E aí a gente vê que o inglês é uma língua mais limitada e vê também que é mais tranquilo de estudar. Não é fácil, mas é possível, que é o que eu sempre falo. E é bacana de saber, porque isso é muito, são diferenças culturais e é bem legal de vocês ficarem atentos, porque vai ajudar muito para sua vida, né? Quando você precisar de olhar uma coisa, olhar outra, determinar tanto na prova do IT e do IME, para você olhar o texto. Ah, Titi, mas isso é muito fácil, é muito simples. É simples, mas é da base simples que você resolve uma questão complexa. Porque vai ser através de você descobrir todos os artigos determinados ou não determinantes, esses definidos ou indefinidos, que você vai conseguir retirar tudo da prova. Vocês vão ver que tem questões assim que são primordiais. Sabendo os artigos, você faria scanning, skimming, saberia se é ou a, se tem muitas pessoas, se tem poucas. Às vezes a questão pergunta se tem mais de um. Aí tá lá, the two boys. É os, mas tem two boys. E aí o substantivo boy tá no plural. Aí sabe que é mais pessoas. Então, vocês vão ver no decorrer que ajuda. Aí eu coloquei o article the. Deixa eu voltar aqui e pôr maior, mas todo mundo conseguiu enxergar? Porque eu gosto de pôr grande porque é legal. Para que vocês vejam, assim, tamanho maior. Continuando, agora que a gente falou article the. Vamos falar, então, primeiro do the, que eu já falei que é o a, os, as. Falar um pouquinho das particularidades dele, que é o que importa para você, a prova do IT e do IME. E depois falar do I, o N, ver o esquema e ver o exercício. Então, primeiro, o the. Usar apenas para nomes próprios que já possuam the em sua estrutura. O que, que é isso? É porque não usa the para nomes próprios em geral. Então, por exemplo, se a teacher for falar assim, o Jorge chegou, como eu usei o verbo arrive. Então, o Jorge estuda muito. Eu vou falar, George studies a lot. Eu não posso falar the George, porque George é um nome próprio. Não usa the. Em português a gente fala, a Paula está aqui. Em inglês não fala the, fala Paula is here. Não usa the antes de nomes próprios. E agora eu vou mostrar uma tabela bem interessante, vocês vão entender isso certinho, bem legal. Mas não usem nomes próprios gerais, nomes próprios em geral. Quando que usa, teacher? Quando já tem o the dentro da estrutura. Por exemplo, como que aquela banda, os Beatles, então é the Beatles ou the Beatles, né? Depende da pronúncia americana ou britânica. Já tem o the dentro do nome. Então, the Beatles, pode usar o the, já tem, é o nome da banda, então deixa o the. O jornal mesmo que é fonte, como a Titi colocou aí, ó, The Economist, já é o nome do jornal, The Economist, igual The Guardian, que também é outro que é muito cobrado nas provas do IT e do IME, The Guardian. Então, já tem o the na estrutura, daí continua, é nome próprio, mas já tem o the. E se não tivesse? Aí não usa. Então, quais que tem? Vamos revisar quais que tem? Então, tem aí, ó, no The Economist, The New York Times, The Beatles, The Washington Post, The Empire States, The Louvre, The Kremlin, The Taj Mahal. Então, quer dizer, essas palavras aí que já tem o the, continua com the. Mas se fosse um nome próprio como, por exemplo, vamos falar aqui, agora mesmo eu vou dar esse exemplo, mas vamos falar, por exemplo, da Torre Eiffel, que agora vai ter, né? Eiffel Tower. Essa caneta não tá muito legal. Eiffel Tower. Então, a Torre Eiffel. Eu falo, a Torre Eiffel é bonita. Então, eu falaria, Eiffel Tower is beautiful. Teacher, mas e o the aqui? A Torre Eiffel é bonita. Não usa. Porque ele é um nome próprio e o nome da Torre Eiffel não é the Eiffel Tower. É Eiffel Tower. Torre Eiffel. Então, como não tem o D na estrutura, ele é nome próprio, não se usa. Isso o Ita poderia colocar para você se... Por exemplo, vamos fazer uma do IME primeiro. Vamos simular uma do IME, que seria em inglês, né? The name Eiffel Tower could be put the because they are going to say about a specific tower. Se Eiffel Tower poderia colocar, you can put, you can add, poderia adicionar the in front of this because it's specific. Porque é específico. Aí você marcaria certo. Não está certo. Não pode colocar o the antes.
Não pode, porque é nome próprio, não usa o the antes, tá vendo? E se fosse, por exemplo, do Ita, poderia falar o seguinte, que Eiffel Tower é um nome próprio e não há nem nada, nenhum termo antes dela para determinar, porque é um nome que já está completo. Tá certo, não falou que não tem nenhum artigo, vai falar nenhum termo e está correto, porque ela já está com sentido completo, não precisa de colocar o the antes, tá vendo? Vocês vão entender melhor quando a gente continuar. O que é mais importante nessa página nem é esse de nome próprio, porque quando eu colocar a tabelinha de nomes próprios vai ficar muito claro. O que vocês têm que saber é isso aqui, ó. Isso aqui é o mais importante dessa página. Em português, a gente fala a pessoa, the person, por exemplo, a pessoa está na sala. Ou a pessoa está no banco. Is at the bank. Aí eu vou falar, as pessoas estão no banco. Você vai querer colocar the people are at the bank. Ah, mas antes da palavra people não tem o the. Por quê? É uma regra. Igual em português a gente fala que antes de P e B não se usa M. Então, é uma regra, é uma regra. E também fica estranho. Se você parar para poder observar e falar, ó, se você fala the people are, tá vendo? Então, não se usa colocar antes da palavra people, nem antes da palavra last, nem antes da palavra next. Vamos ver o exemplo com last. Você quer falar o sábado passado foi ótimo. O domingo foi excelente. Então, você vai falar last Saturday was great. Sábado passado foi ótimo. Não tem aqui o sábado passado. The last Saturday was great. Last Saturday was great. Não usa o the, porque não tem na regra antes do the. Agora eu vou falar na próxima semana. Não, a próxima semana será minhas férias. Next week will be my week off. E eu vou usar esse termo week off, que tem também o day off, que é o meu dia de folga. Então, week off, a minha semana de folga. Ou se fosse falar a palavra férias, vacation. Ou então, os britânicos gostam de falar holidays. Nossa, essa caneta tá ruim. Sorry. E eu não coloco the. A próxima semana será. Não tem esse the. Próxima semana será next week. Então, antes de people, antes de last, antes de next, não se usa o artigo the. Ok? É uma regra. E a gente vai usando, vocês vão ver. Então, aqui, ó. Como é que eu falo? Brazil is big. O Brasil é grande. Eu falo the Brazil is big? De jeito nenhum. Brazil is big, porque Brazil é nome próprio. Viu? Então é isso. A regra é essa. Antes de nome próprio não usa the, só se já tiver the na estrutura dele. Antes de people, last e next não se usa the. Então, se lá na prova estiver falando, ah, antes da palavra last, poderia colocar o termo the, porque está indicando que é o sábado passado, determinando um sábado específico. Não pode, porque antes, last Saturday, não precisa de the last Saturday, é last Saturday. Do IME, né? The sentence, next month I'm going to travel. We can add the before next. Então, próximo eu vou viajar, na próxima semana, próximo mês eu vou viajar. Eu posso colocar o the antes, porque é a próxima. Não pode colocar o the. Antes de last, next, people não se usa. Aí, continuando, agora falar do I e do N. Então, regra específica, resuminho do the, resuminho do artigo definido. Não se usa the para nomes próprios, antes de nomes próprios, a não ser que já venha the na estrutura dele. Não se usa the antes de people, last e next. Ok? Esses são os exemplos principais. O resto tudo, o menino, the boy, a menina, the girl, a câmera, the camera, os alunos, the students, os candidatos, the candidates. Ok? O exército, the army. Ok? A prova, the test. A aprovação, the approval. Ok? That's it. Now, indefinite articles. Então, e os artigos indefinidos, que são o IN? Artigos indefinidos é um ou uma. Eu coloquei uns e umas aqui, mas é muito raro ver no plural. Geralmente é usado só para o singular. Mas na oralidade pode usar. Então, como às vezes é visto, raramente 0,1%, eu não posso falar que não pode nunca. Que pode aparecer na prova algum texto informal e que esteja justamente julgando se poderia usar a IN comumente. Você falaria que não é comum. Essa não estaria correta. Representados pela palavra IN, eles são indefinidos. Então, the pen, a caneta que a Titi está usando. A pen, uma caneta qualquer.
Uma que está não é de ninguém específico. Muitas pessoas aprendem que A usa antes de consoante e N usa antes de vogal. Essa é a regrinha que a gramática dá. Os cursos de inglês dão. Só que tem que considerar outra coisa que a Titi vai falar agora. Talvez você nunca parou para pensar nisso. Talvez você já aprendeu isso. Se aprendeu, recorda. Se nunca parou para pensar, pensa agora. Não é só antes de consoante e N antes de vogal. E na prova do ITA, poderia perguntar se poderia substituir aquele Azinho por um the, ou aquele A por um an. Eles não vão falar de artigo, pode falar termo. O it, o usa muito. O termo tal pode substituir o termo tal sem prejuízo. Então, ó, depende do som da letra inicial. Então, vejam com a teacher aqui. Se você fala um homem, é a man. Um homem velho já ficou an old man, porque A aqui tem M, é uma consoante. Beleza, usou A. An old man aqui tem O, tem uma vogal. Beleza, a regrinha deu certo. A bag, uma sacola, B vogal, ficou A. An yellow bag, uma sacola amarela, ficou N por causa do I, yellow, som de I. Tá, mas e aqui agora, ó? H e H. Qual é o som dessas duas palavras? Então, lá no ITA, se falasse assim, as palavras do texto, helicopter and honest, e aí o cara não vai ler a prova pra você, você que vai ler. Então, você vai ler a palavra helicóptero e honesto, se iniciam da mesma forma. Tem o mesmo som. Ou então, se não falasse de som, que geralmente a prova vai falar do termo que usa. A palavra helicóptero, né? O helicóptero e honesto, em inglês, ambos utilizam o mesmo termo para determiná-las. Qual que é esse termo? O an e o a. Utiliza o mesmo termo para determiná-las? Não está certo. Por quê? Porque helicóptero tem o som de re, como se fosse um R. Helicóptero. Como o som aqui é de R, como se fosse um sonzinho de R, usa A. A helicopter, vogal com o som de consoante. Já honest man, aqui tem o som de on. Honest man, aí usa an, porque fica consoante com som de vogal. Nunca pode ficar vogal com vogal, nem consoante com consoante. Ou tem que ser consonant and vowel, ou vowel and consonant. Esse aqui não pode. Viram aí? Então, na palavra com H, é uma consoante. Então você colocaria A para os dois. A helicopter e a honest man. Olha o jeito que fica escrito. A honest. An honest man. E é legal saber, porque pode cobrar na prova sim se poderia usar um artigo só, um termo só para ambas palavras. E não pode. Outra regrinha também que é legal de ver. Então aqui o som de R e o som de on. Outro caso a se observar. Quando começar com U ou com o som de U, como Europe. O som de U é como se fosse um Y, que é uma consoante. Na verdade, ela é como semivogal ou consoante, é um ia, ia. Então, quando tiver palavra que começa com U, igual nós vamos ver aqui agora, university, uniform, que você fala you, Europe, aí você tem que usar A, que é o que a Titia pôs aqui, ó. This is a university, não an university. Você gostaria de pôr an por causa do U. Tá vendo como que não são todas as vogais que você coloca o an? Porque o som é university, é uma regra, igual antes de pay, bills, and. Então, a regra de antes do som de ia, usa a. E aí, o Ita podia perguntar para você o quê? Se a palavra university está com a palavra, o termo determinando a, de uso incorreto, pois está usando informalmente. E se pode usar informalmente a ou an? Não é porque está informalmente, é porque a regra de university é usar a. Então, isso que poderia ser perguntado. Tá vendo como que o embasamento é legal? Você tem que saber essa base, essa noção. Se você tivesse a noção básica do A e do N, você acertaria a questão. E é uma coisa que poucos candidatos saberiam, porque não tem nenhum material que trabalha desse jeito. Porque a teacher mostra, contextualiza e fala a questão. E agora a gente vai ter um texto para poder mostrar isso dentro do texto. I'm reading a European Journal e não an European Journal. E começa com E, mas tem som de IA. European. Então, usa A. É outra regra. Então, retomando tudo, the, que é o artigo, né? O a, os, as, você usa para todas as palavras, o a, os, as, exceto para people, antes de people, last e next. E também, quando você for falar de nomes próprios, se já tiver o de dentro deles, deixa. I am, a usa para quando antes você tem uma consoante, e am quando antes você tem um vogal, só que tem que ter também o som, a pronúncia. Se for a letra H com som de R, house, hell, help, helicopter, vai usar A. Se tiver som de H, como honest, honor e por aí em diante, quando tiver o H com som de O ou O,
você vai usar an, ok? E quando tem o som de ia, university, uniform, European, você usa a. Outra coisa que a teacher pôs aqui. Você pode usar antes de feel little. A feel. Eu quero só um pouco, teacher. Você quer café? Eu quero só um pouco. Just a feel. Just a little. Agora, antes de contáveis, como advice, money, né, um conselho, dinheiro. Geralmente se usa a palavra some. Some advice. Eu vou te dar um conselho. Seriam alguns conselhos. Some money. Eu preciso de um pouco de dinheiro. Então você não fala a money. Não usa I am. Não se usa antes dessas palavras. Eu vou mostrar agora um monte de palavras incontáveis daqui a pouco. Agora é porque vai ter um esquema. Eu adoro mostrar esquema, porque vai resumir tudo que a teacher falou em um esqueminha agora. E deixa eu colocar maior para vocês visualizarem. Então, ó. Usamos o artigo definido a quando as palavras possuem uma consoante como letra inicial. Só que, deixa eu colocar o marca-texto até para trocar, para vocês verem. Pá, pá, pá. Consoante como letra inicial. E, além da grafia, pronúncia também deve ser de consoante. Viram? Usamos o artigo when, quando as palavras possuem vogal como letra inicial. Mas, além da grafia, tem que ter também a pronúncia de vogal. E usamos o the para todo mundo, para palavras contáveis, incontáveis, feminino e masculino, porque ele é ou a ou as. Viram aí? Então, isso é interessante, porque daí você sabe o resumo de tudo. Então, aqui, ó, a palavra burger. Eu vou falar a burger, um hambúrguer. Podia ser hambúrguer, né, teacher? Podia. E aí tem o som de H com som de R. Então, seria a hambúrguer. Agora, já apple, eu vou ter que falar an apple. Ah, teacher, pode falar apple? Pode. A pronúncia apple, pode. Agora, apple não é comum, não. É apple no inglês americano, apple no inglês britânico. An apple. E isso eu estou dizendo uma maçã, an apple, e um hambúrguer. Ó, eu inventando de desenhar. O meu hambúrguer parece um disco voador. Sei porque que a teacher insiste, meus desenhos são muito feios. I'm sorry. Muito feio, né, teacher? Como é que eu tenho coragem, gente? Parece um disco. Não, sorry. Mas é porque um hambúrguer. Então, um hambúrguer qualquer, de qualquer sanduicheria. Uma maçã qualquer. Agora, se eu for falar o hambúrguer que eu comi, o hambúrguer que eu quero, aí ele é meu. Se eu já falo que é o meu hambúrguer, eu falo the hamburger. The burger. E se eu for falar, é a maçã que eu trouxe, a minha maçã. Então, se eu dou a maçã para uma pessoa, aí eu falo the apple. E as maçãs, the apples. Viram aí, então, a diferença? Então, se for the, é a, o. Determinando, definindo, article, definite, ele é definido. Se for a qualquer um, a hambúrguer, é qualquer um. Resuminho bacana, né? Então, printa, assiste quantas vezes quiser, marca, imprime, faz o que você achar melhor para seus estudos, assiste quantas vezes você quiser. As aulas ficam disponíveis até ir para a área do aluno. Você, com certeza, é assinante, já deve ter visto as outras, assista quantas vezes for necessário. Esquema inteiro para quem quiser ver, ok? Continuando, agora a teacher vai colocar o quê? Um texto. Foi como eu falei pra vocês. Ups, deixa eu ver se eu voltar, se eu consigo apagar esse risco aqui. Ah, não quer, agora apagou. Agora a teacher vai mostrar uma questão do IME. E depois dessa questão do IME, a teacher também mostra do ITA. E aí vamos começar a analisar. Por que que eu peguei esse? Porque a fonte, ó, se vocês olharem aqui, a fonte aqui, ó, tá The Telegraph. Que também é uma fonte explorada pelo ITA e pelo IME. Aqui o texto do Frank Whittle está falando do Telegram na questão IME. Mas poderia ser uma do ITA? Tranquilamente, tem texto Telegram no ITA também. Então, vamos lá. Aqui. Primeiro a gente vai treinar um pouquinho do skin scanning. Porque a gente fez isso na aula 0, fez isso na aula 1, fez isso um pouquinho na aula 2 e é bom a gente fazer em todas. Porque aí vocês ficam treinados. Quando chegar o dia da sua prova, você vai pegar o texto e vai dilacerar. Você vai conseguir pegar, ó, foco total, fé na missão total. Você vai pegar o texto, vai começar a fazer ali skin, skin e vai entender o assunto geral. Quer ver? Vou colocar maior porque esse texto tá um pouco pequeno. Então, olha aí junto com a teacher, ó. Frank Whittle and the invention of jet engine. Então, já viu aqui, ó, que tá falando de uma pessoa e uma invention, invenção. E já falou até de que é. Six places, sim, seis lugares. Falou de genius, que ele é um gênio. Então, aqui, turbina, ó, turbina, prototype, um prototipo,
Develop foi desenvolvido. Moment, um momento change the world, um momento que mudou o mundo. Já falou que algo foi inventado e mudou o mundo. Só que falou 80 years ago, 80 anos atrás. Mechanics, algo mecânico. Scientific doubt, uma dúvida científica. Design, aí ele foi fomentando o seu novo design para isso. Patented, patenteado em 1930. Aí fala que he founded a private company, que ele encontrou uma empresa privada, uma companhia privada. Daí depois falou aeronáutica, falou de engenharia aeronáutica, investimento, taking risks, pegando, né, tomando ou se arriscando, taking risk. Fantasy into reality, transformar a fantasia em realidade. The story of Jetten, já falou da história da invenção dele, então quer dizer que ele inventou, né, a invenção dele. E aí fala de Advantage Global, que traz vantagens e conflitos globais. Viram aí? Olha quantas palavras. Esse texto deve ter aproximadamente umas 150, 200 palavras. Vamos ver quantas que a gente precisou marcar para a gente poder descobrir o assunto geral, fazendo esse skimming, pegando o assunto. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 1, 2, 3. 22, 23. No máximo 25 palavras. De 150 palavras. A teacher marcou e a gente descobre o assunto. Tá falando da invenção dele, que ele fez, né, um protótipo primeiro, há muito tempo atrás, e que depois deu uma dúvida científica, scientific doubt, e ele foi criando e traz agora conflitos globais. Então, falou da invenção e falou. Qual é a pergunta? As alternativas estão aqui para você julgar qual é a melhor. Aqui estava, aqui era o termo que ele queria. Correct, o que estava correto. Vamos lá, teacher, vê. Ó, the fact that more than a person develop ideas that couldn't be accomplished explains why the person couldn't provide a prototype in 1921. Bom, o fato que a pessoa desenvolveu, couldn't provide, não poderia. Aí a gente vai pensar, e aí, teacher, e agora? Agora eu vou falar para você o esquema de como que a teacher fez a anotação de cada uma, como é que você faria isso? Como que você conseguiria entender uma a uma? Quer ver? A teacher vai mostrar para vocês. Olha só, vou pôr maior. Comentários. Através das técnicas aprendidas desde a nossa primeira aula, percebemos que o assunto é a invenção do motor a jato, que falou Invention of Jet Engine. Pede-se a alternativa correta que melhor representa. Há artigos definidos e indefinidos. Tem artigo definido e indefinidos nas alternativas. Os artigos, apesar de simples, que é o que a teacher fala, eles dão sentido na frase. Então, ó, na letra A, the fact that more, essa daqui, né, que a gente analisou. Parará, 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 parará. O fato de que mais que uma pessoa desenvolveu, tarana. Ó, há dois artigos da no início da frase. O fato, tá falando the fact, é o fato, não é um fato qualquer. É o fato tal. E depois tem a person, que é uma pessoa, mais de uma pessoa, que colaboraram com essa significância. Então, a gente vê que a alternativa diz que não poderia ser realizada. Couldn't. E aí é falso. Porque é um fato, the fact, e falou que couldn't, por causa da palavra couldn't. Vou até mudar aqui para a caneta para escrever. Colocar essa palavra aqui, ó. É aqui. Ups. Couldn't. Falou que não poderia providenciar, mas ele fez o protótipo. Como é que fala couldn't, que não poderia? E falar que o fato é que tinha uma pessoa, não tem nada disso. No texto falou é que ele fez o protótipo. Então essa está incorreta. Continuando, letra B. The story of the jet engine, que é essa aqui que agora tem que analisar. Mention, a história do motor a jato, há os artigos também. The story aqui, the story and the other people. É a história e as outras pessoas. Mas no fim do texto, a gente vê que ele superou e não foi feito em conjunto com ele, com outras pessoas. Quer ver no finalzinho do texto? Vamos voltar lá para vocês verem, ó. Who beat aqui, ó. None is occurred of isolation. Nada foi com isolação. Never told mentions, papapá, who secured it, blá blá blá. Or beat white to punch building. Tá vendo? Então aqui, ó. Nada ocorreu isoladamente. E aqui fala que a história fala que muitas outras pessoas estavam trabalhando juntos no grupo. Mas que aí eles estavam nesse grupo do White? Não, estava todo mundo no projeto. Então essa também está errada, está falsa. Letra C. The idea that sounds, agora é essa, né? The idea that sounds appears three times in the text. A ideia aparece três vezes no texto. Aí ele fala the idea
e the project, que foi aceito. Só que como que a gente vai afirmar isso, né? Aí a gente fala, é falso porque os sons que aparecem no texto, aquele thrum, fazem parte da história contada, não é da aceitação. E ele fala que é pro projeto. E a gente vê lá fazendo esquema que não. Essa também está incorreta. Já na letra D, falou White's building, a prototype took place, falou que ó, o protótipo que ele inventou, que ele fez, onde que desenvolveu, ó, antes da operação. Será que foi antes? O motor ocorreu 3 anos antes. Só que ele fala lá na letra D, ele fala que construir o motor jato operacional lá superou. Então, não é que seja antes, não foi 3 anos antes. Porque depois aconteceu e superou, então não foi 3 anos antes, foi depois disso. Na letra E, agora aqui é legal, como a gente achou o erro nas outras, a gente analisou cada uma e viu que tinha uma palavra que torna falsa, ou algo que torna falsa, e os artigos ajudaram muito, vocês viram o the, que determinou o a, o the. Agora a gente já sabe que a letra E é o gabarito, porque as outras estão falsas, só que na verdade a gente vai ter que analisar ela agora para ver se realmente ela está verdadeira. Porque se ela não tiver verdadeira segundo o texto, o que a gente faria na prova do IME ou se fosse do ITA? Volto nas anteriores para achar. Só que olha só, letra E. Von put his idea into practice. Ele colocou a ideia em prática. By used by England's enemy before Whittle and his patterns. Então ele colocou essa ideia em prática, usada pelo inimigo da Inglaterra, enemy, antes de Whittle e seus parceiros. Ah, no último parágrafo, fala que ele superou, o Ren superou o Whittle. Então, ele construiu o primeiro motor, porque lá fala built the first engine. Então, essa é correta, viu? Aí a gente acha aqui ó, no texto, ó, que ele superou aqui, ó. Has produced it beyond the scope of existing technology. And, Hans von Ohren, who beat, que superou, passou por cima dele, to the part building the first fully operation, construindo o primeiro motor operacional, viu? Então, essa daqui está falando exatamente o que tem na última linha do texto, e está correto. Viu que a gente não traduziu o texto todo, mas a gente foi pegando palavras, sentido, skin, e dava para resolver? Continuando, olha só agora do substantivo, quer ver como que a gente vai mostrar também questão do substantivo? Vocês vão ver que daria para resolver também outras questões, dá para fazer? Os substantivos, os artigos, a gente falou do the, I, am. Substantivos, eles nomeiam seres em geral. Então, você fala assim, o que é substantivo, teacher? É muito fácil, qualquer coisa, caneta, pessoa, professor, computador, tela, tá. Mas e se for um sentimento? Posso falar que é substantivo também? Ah, pode, porque é abstrato. Você lembra isso? Abstrato, coletivo, nome próprio, composto? Então, a prova pode perguntar. The term, o termo, it's compound, é composto. E aí, às vezes, ele não vem com um tracinho. Por exemplo, starlight. Você vai saber, porque tem a palavra star e light. Mas e se for, por exemplo, fireman, que é bombeiro? Você vai pensar em fire, fogo e man, homem. Rainbow, que é o arco-íris, tá junto. Armchair, que é poltrona, é compound, porque tem arm de braço e chair, cadeira. Poltrona é um compound. Então é legal a gente ver, porque pode perguntar se é composto, se é abstrato, contável ou incontável. Ele não vai falar o nome, o substantivo é, mas vai falar o termo, the term. E é legal saber, porque é como eu falei, é a base que vai te levar para você ficar mais avançado e conseguir diferenciar tudo no dia da prova. Palavras presentes em pensamentos, discursos, fala e escrita. Substantivos integram a formação do significado. Então, é a palavra que é o substantivo, é que forma a frase, que dá significado. Porque antes do verbo que a gente viu na aula 2, vai ter o substantivo. Então, ele, por exemplo, lá, né? Paulo works too much. Paulo trabalha muito. Quem trabalha muito? Paulo. Então, Paulo vem em primeira pessoa, works, que é o verbo, trabalha, e o too much, o complemento. Sempre vai ter um sujeito, que vai ser um substantivo, um verbo, que vai ser a ação, e um complemento. Sempre, sempre. Em inglês não tem oração sem sujeito e nem oração sujeito oculto. Igual a gente fala em português, ah, cheguei às 7 horas. Em inglês tem que falar I arrived at 7 ou I got here at 7. Eu cheguei às 7, tem que falar I. Não pode falar cheguei, tem que falar I, quem foi? Ah, roubaram o carro. Não é stole the car, they stole the car. Não posso falar stole, começar com verbo. Choveu muito. Posso falar rained a lot. It rained a lot. Tem que usar um it. Então, viram que não tem sujeito indeterminado, oração sem sujeito, nem sujeito oculto. Em inglês, tem que ter o sujeito, tem que ter um substantivo no início da frase.
Seja ele um animal, uma pessoa, um ator, tem que ter o substantivo. Ele vai determinar o início da sua frase. E aí, se o Ituí me perguntasse, o termo tal é que determina a frase, pois é uma pessoa. O termo tal é que determina a frase, pois ele executa a ação. É o substantivo que executa a ação. É o termo tal que ele vai perguntar que é o que executa exatamente. Todas as frases em inglês começam com substantivo, menos quando é imperativo, que a gente viu também na aula de número 2. Se for uma frase imperativa, como por exemplo, abre o livro, open your book, close the door, listen to the teacher, se for, escute a professora, abre a porta, aí ele está usando um imperative, está usando uma ordem, daí vem o verbo no começo. Open, study, look, take care, cuide-se, né? Se cuida, aí sim. Fora o imperativo, todas as frases, presente, passado, futuro, present continuous, present perfect, present progressive, todos têm que ter o sujeito, que vai ser um substantivo. Dicionário etimológico fala substantivo se origina de substância, a parte essencial de alguma coisa, então substância, por isso que é substantivo, ele dá base para a sua frase. Na nova gramática, o termo substantivo significa base, o que está debaixo, é a base da frase. Viu? Eu costumo falar que a base, a substância, são os substantivos. E o verbo, a alma das frases, né? Que aí você descobre se aconteceu ou vai acontecer. Nas gramáticas falam now. A noun is a kind of word that is usually the name of something such as a person, place, thing, quality, or idea. Então, o substantivo é o quê? Frequentemente é o nome de uma pessoa, lugar, coisa, qualidade ou uma ideia. É tudo? É tudo. Mas tem que saber a classificação de cada um, que é o que a gente vai ver agora. Então, a gente vai ver os comuns, common, proper, o próprio, compound, que são os compostos, como eu dei exemplo, starlight, sunlight, abstract or concrete, os que são abstratos e concretos. A gente aprende isso aqui no ensino fundamental, que abstrato é o que a gente não encosta e concreto é o que você pode tocar. Só que essa regra também é igual a regra do I e do N, que é antes de vogal e consoante. Tem que completar essa regra mais. E eu vou falar como que completa ela para vocês ficarem com uma compreensão melhor na hora de fazer a prova. Collective, que é coletivo, que a gente não sabe nem em português direito. Igual você perguntar para vocês o coletivo de chaves, você sabe? Muitas chaves? É molho. Molho de chaves. Coletivo de quadros, você sabe? Pinacoteca, que é uma pinacoteca, muitos quadros. Coletivo de lobos, é alcateia. Coletivo de... E vários coletivos, que a gente fica assim, nossa, o que, que será? De banana, que é uma penca. Então, a palavra coletivo, nem em português a gente não usa muito. Pode aparecer, já apareceu. Tanto no Ita como no IME. E aí fala assim, that term, o termo tal, is collective. Represents many objects. Representa muitos objetos do mesmo. Yeah, se for um coletivo. E daí tem a lista no PDF, tem uma lista bem maior de coletivos. A teacher colocou com todo cuidado. E você, na hora de acessar o PDF, vai ver outras palavras. Aqui eu vou mostrar só algumas por curiosidade. Porque a videoaula, né, te dá uma luz. Quem tem inteligência visual gosta de ver a teacher explicando. Às vezes pega mais rápido quando vê a minha explicação. Mas o PDF está mais completo. Preste atenção lá abaixo, estuda. Porque logo, né, você vai juntando um ensino no outro e fica bala. Countable, os contáveis, e claro, uncountable, os incontáveis. Isso aqui é um mistério. Ah, eu vou usar many, eu vou usar much, eu vou some ou any. Então, sei lá, money, que é dinheiro. Inclusive, tem gente que fala money, money, correct pronunciation. Money, eu não vou falar que eu tenho um dinheiro, dois dinheiros. Eu tenho muito dinheiro ou pouco dinheiro. Much, a lot of money, ou few money, né, pouco dinheiro. Já a palavra, por exemplo, car, eu tenho um carro ou dois carros, two cars. Aí eu posso falar que é contável. Agora, money é uncountable. Love, que é amor. É, não se fala um amor, dois amores, três amores. Fala que tem muito amor ou tem pouco amor. Ou tem amor, que ama. Pain, que é dor. Então, você tem muita dor, você tem pouca dor. Não tem uma dor. Igual a gente fala, eu tô com uma dor de cabeça. Não. I have a headache, poderia até usar, mas some pain, ok? Aí, olha o que a Tite colocou de common e proper. Isso aqui é excelente, essa listinha aqui, olha o tanto que vai te ajudar agora a entender os substantivos comuns e os próprios. Agora você vai entender por que a teacher colocou essa aula de artigo junto com o substantivo. Por que, teacher? Porque todos os comuns a gente vai poder usar o the, que é ou I was as antes, ou o I, o N. E todos os próprios, como são nomes próprios, nenhum vai poder usar o the antes deles. Lembra que eu falei que nome próprio não pode? Quer ver? Vamos ver agora. Deixa eu pôr maior. Ó, school. School é escola. Eu posso falar the school,
Posso falar high school, uma escola, sim. Agora, Oxford ou Cambridge, que é o nome da instituição, eu não posso falar de Oxford nem de Cambridge. É, Oxford is a big university. Cambridge is very famous, viram? Cambridge is famous, eu não posso falar the Cambridge. Não usa the antes. Car, posso falar the car, o carro. The cars, os carros. Porsche or Ferrari, eu posso falar que é the Porsche. Porsche is a very comfortable car. É um carro muito confortável. Ferrari is nice. A Ferrari é legal, né? É tea, que é chá. Eu posso falar the tea. O chá tá quente, o chá tá frio. A tea, um chá. A some tea, que é mais usado. Agora, Earl Grey, que é a marca do chá, né? Em inglês. É, londrino. Earl Grey is a very famous label. Então, eu uso Earl Grey, não the Earl Grey. Man, homem. Agora, Paul Smith. Eu não falo o Paul Smith é um ator. The Paul Smith is an actor. Não usa the antes de nome próprio. Aqui usaria the tranquilamente. Website. O site é completo. The website is complete. Agora, estratégia.com. The estratégia.com? Estratégia.com is complete. Estratégia.com is perfect. It's very nice. It's the best. Movie, que é um filme. The movie, eu posso falar o filme. A movie, um filme qualquer que eu vou procurar para assistir. Avengers, eu posso falar The Avengers. Avengers movie is very nice, is very cool, is very famous, and etc. A mountain, uma montanha. The mountain, a montanha. Everest, the Everest. Everest is very high. City or state, uma cidade é um estado. Agora, São Paulo. Eu falo, a cidade é grande. The city is big. The state is big. Agora, the São Paulo is big. São Paulo is big. No T. No. Opa! O que que aconteceu aqui? Essa caneta não tá legal. The não se usa antes desses aqui. Então, the São Paulo, no. São Paulo. Animal. The animal. O animal. An animal. Um animal. Mickey Mouse or Garfield são personagens. Eu falo, the Mickey Mouse. Mickey Mouse is famous. Garfield is lazy. Que o Garfield é preguiçoso. Ocean, o oceano. The ocean. O oceano é lindo. The ocean is beautiful. It's awesome. Agora, Atlantic Ocean is awesome. Não falo the Atlantic Ocean. House. The house, a casa. A house, uma casa. White House. White House is an important monument. It's an important place. Então, não falo the White House. Tower, a torre, the tower, exemplo que eu tinha dado antes. Eiffel Tower is big. Eiffel Tower is nice. Eiffel Tower is cool. E a Eiffel Tower é linda. Tem que todo mundo ver para falar essa frase. Eiffel Tower is nice. Statue. Então, a estátua. Eu posso falar a estátua da estátua. Uma estátua, a estátua. Agora, Statue of Liberty, a estátua da liberdade é. Está nos Estados Unidos. Statue of Liberty is. Opa, caneta. Is in the United States of America. Eu ponho aqui the, a Estátua da Liberdade. Statue of Liberty is in the United States of America. Não usa the antes, agora the statue eu usaria antes. River, o rio. The river, a river, um rio. Mississippi River is big. Eu não falo the. Viu? Então, nenhum próprio daqui usou the e nenhum tem the na sua estrutura, como The Economist, The Beatles. Então, esses aqui nenhum usaria the. E se fosse também o quê, para a gente lembrar? Se tivesse a palavra last e se tivesse a palavra next, não se usaria the também. Esses aqui todos usaria the. Ou a ou an. Vamos ver qual que usaria a e qual que usaria an, para vocês falarem para mim? School, começa com s, s. Então, a school. Car, a car. Som, pronúncia e consoante. A tea, a man, a website, a movie, a mountain, a city, an animal, porque ó, o som é de an, animal, começa com a, mas tem som de an animal, an ocean, também tem som de o, ocean, a house, a tower, a statue, a river, ok? É isso aí. Tô gostando de ver, viu? Essas hamburgers and the Statue of Liberty. Para poder aprender bastante, né? Very, very cool. So, let's go. Compound. Agora os compounds, os nomes que são compostos. Então, check one by one for your test. Pro dia da sua prova aí, né? Então, a teacher tinha falado de poltrona, armchair. Tem arm and chair, poltrona, cadeira de braço.
Às vezes você nem tem ideia que era compound, e é. Airline, uma linha aérea. Airport, o porto do ar. Então, airport é aeroporto. Bus stop, já dá para saber porque está separada. Bus stop, igual bus station. É mais fácil quando elas estão separadas. Mas se ela tiver junto, igual, por exemplo, eggplant, que é berinjela. Você falou ovo, planta, e é uma palavra compound, que ela está aglutinada. Gentleman, você nem imagina, porque tem gentle, que é o gentil, e man, homem, gentil, gentleman. Viu? Goldfish, headache. O Ita poderia perguntar se a palavra newspaper, yeah? The term newspaper is a junction of two words. É uma junção de duas palavras. Yes, é. Ele não vai falar. A palavra tal é um substantivo composto. Eles não vão falar substantivo, nem artigo. Itaíme não faz isso. Eu e a professora Celina Gil, a gente fala. Eles não usam o termo conceitual. É um verbo, é um artigo, é um substantivo, é um adjetivo. Não, mas eles falam o termo, the term, blá blá blá, is blá blá blá. O termo tal é algo, o termo tal pode ser substituído, o termo tal representa. The term newspaper represents something in two parts, em duas partes, é, ok? Depois vocês vão ver todos, igual a popcorn, ou corn é milho, e aí você tem. Nossa senhora, mas a teacher insiste em tentar desenhar. Isso aqui é um corn. E aí você tem a versão, gente, isso aqui só para vocês rirem mesmo. Só se for para quebrar o gelo da aula mesmo, né? Para a teacher desenhar. O desenho meu é muito feio. É o corn, você tem o milho. E qual que é a versão mais pop desse milho? Popular. É popcorn, que é a pipoca. Então você tem popcorn e você nem imagina que é um compound, que é uma palavra que está em duas partes, tá? Pop de abreviação de popular e corn que é do milho, ok? E depois vocês leem todas, porque além da aula aqui, como a teacher falou, tem também o material lá, né? O PDF. Daí você pode acessar e ver outras palavras mais completas, assim como as traduções dos textos. Não precisa você fazer na hora de executar o exercício, mas que você pode ver como curiosidade para aprender outros vocábulos, porque aí time tem que saber muito, né? Concrete e abstract. A teacher falou que ia dar uma regrinha a mais. Não só falar que é coisas que você encosta, coisas que você não toca. Então, ó, concreto, você pode experimentar, tocar diretamente através dos sentidos. Então, se você bate o dedinho na quina da mesa e doeu, você bateu, você fez o toque, você sentiu a dor. E você bateu através do toque e teve o sentimento, né? E teve até o barulho também, né? Que você fazia, ai. Então, você tem diretamente ligado com. O sentido de toque pode ser de cheiro, igual aqui tem flower. Você consegue sentir o cheiro da flor, rose, perfume, que são concretos. Já abstratos, você, além de não conseguir tocar, não tem como você falar que você vai cheirar, que você vai ouvir, não tem como você ouvir o amor, o sucesso. Até tem, metaforicamente, ah, eu estou ouvindo a voz do sucesso, que é a pessoa que eu admiro falar, mas não é metáfora, você não escuta direto, ah, o sucesso está ali, deixa eu falar com ele, oi, e ouvir. Não, você só sente essas coisas, você não consegue ouvir, nem tocar e nem sentir o cheiro e nem provar dos seus cinco sentidos. Você não pode comer o amor, o sucesso, a felicidade, nem ouvir, nem cheirar. Então, estão vendo? Freedom, happiness, democracy, victory, fear, justice. Então, são palavras que você não consegue executar. Nem o cheiro, nem o toque, nem a audição, nem o olfato, nem o paladar. Então, você não consegue, são abstratos, ok? Agora, como eu falei, tinha mostrado o IME, agora eu vou mostrar uma questão do ITA. Aqui, ó. Goodbye things, hello minimalism, can living with less make you happier? Já mostrei esse exercício, mas eu vou explorar essa questão aqui agora no caso. Porque vai falar de adjetivos e de. Ou vai falar de artigos e de nomes, que são os substantivos. Vejam com a Titi. Lembra, eu mostrei essa questão, ou foi na aula 1 ou foi na aula 2. Que é do cara que optou pelo minimalismo, daí ele vive. Com pouco, ele optou por largar tudo, viver com pouco, porque ele acha que não precisa daquele tanto de coisa material para se viver, papapá. Fazer o skimming scanning de novo para a gente relembrar o texto então. Aqui, ó. 35, fala que ele tem 35 anos, deixa eu pôr no marca-texto que é melhor. Ó, 35 years old, que ele tem 35 anos, never married, nunca casou. Work, ele trabalha na companhia, ó, na empresa de publishing. Ele, ó. Rent is cheaper, o aluguel é barato. Not much money, não tem muito dinheiro. Reduce possessions, ele reduziu as posses dele. Vivendo com essential, vivendo apenas, only essential, apenas com coisas essenciais, coisas mais fundamental, fundamentais.
Aí ele fala, ó, you need money, você convence você de que você precisa de dinheiro. E aí você acha isso, but, aí ele fala, ó, mas eu disse tchau para muitas coisas, ó, I said goodbye to a lot of things. E cada dia ele vive como se for mais feliz. Each day I live happier. E aí ele, ó, eu não era minimalista, então antes ele não era. Ele gostava de coisas. Mas aí depois, ó, naturalmente, ele viu que ele queria ficar mais interessante, interesting person. E aí ele não queria ser unhappy, infeliz. Então, num dia, ó, one day, que ele fez? Ele começou a entender tudo. E aí, olha só o que ele fala, ó, favorite clothes, ele pegou só o que era mais favorito para ele. Aí a gente continua lendo, ó, new person, ele se tornou uma nova pessoa, new person. Continua, understand happiness. Agora eu entendo o que é felicidade. Understand happiness. Everyone wants to be happy, but trying to buy happiness only makes you happy for a little while. Todo mundo quer ser feliz, mas comprar felicidade não é possível. Então, viu? Então, a gente consegue entender aqui, fazendo esse scanning, né? O skimming, na verdade, para entender o assunto, que ele fala que ele nunca casou, ele não precisava de muito dinheiro, not much money, reduce possessions, convince yourself. Ele se convenceu que não precisava de muito dinheiro. E aí ele pegou só o que era favorito, as roupas favoritas, se tornou uma nova pessoa. Bom, de novo, mais ou menos umas 150 palavras, a gente escolheu quantas? Quantas deu para definir fazendo skimming, que é o que você vai fazendo de sua prova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4. 24, 25, 30 palavras no máximo. E a gente descobriu a integração das palavras para poder entender o assunto de forma geral. Daí qual é a questão? O que que a questão quer saber? Sobre fume, é correto afirmar que. Ai, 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 caneta. Letra A. A mudança para o novo. O que que o Ita perguntou, né? Então, em 2018. A mudança para o novo apartamento fez com que suas reservas financeiras aumentassem. Fez com que suas reservas aumentassem? Será? E aí a Titi colocou um monte. Coloquei o texto maior aqui, mas nem vai precisar. E aqui eu coloquei maior a questão para ficar mais fácil de visualizar com os comentários. Olha só. As reservas financeiras de fume aumentavam. Os substantivos comprovam que ele passou a viver com pouco. Ele fala lá, né? Minimalism. Living with less. Tem a palavra, deixa eu colocar agora, eu vou ter que pôr caneta. Living with less, ele fala que estava vivendo com menos. Então, como que fala que aumentou? Que tudo aumentou? Não, fez foi o contrário, diminuiu. Ele começou a viver com menos, com pouco. Letra B. Seu antigo apartamento era tão bagunçado que ele não podia sequer receber a namorada. Lá na parte que fala de namorada, olha só, wasn't horrible. Tá falando was not, que junto dá a palavra wasn't. Vamos ver no texto? Vou voltar para mostrar. Aqui, ó, quer ver? My apartment wasn't horrible, messy. Meu apartamento não era tão horrível assim. My girlfriend was com a minha namorada podia vir pro fim de semana. Viram? Então comprova que essa aqui está errada. Letra C. Ele desperdiçava tempo e não conseguia manter o foco. Ele não fala nada, ele não fala mais ou menos isso. Ele fala que ele não conseguia focar. Aí você pensa que é errado. Só que com o verbo focus. I couldn't focus. O que é focar? É a mesma coisa que não conseguia manter o foco? Sim, lá no verbo fala focus, que ele não conseguia. Por quê? Porque o tempo todo ele achava que estava perdendo tempo, que é wasting time. Então, quando ele fala couldn't focus, não conseguia focar, é exatamente. Ele estava o quê? Desperdiçando tempo antes dele ser minimalista. Só que vamos deixá-la de lado, essa aqui a gente consegue comprovar. Vamos ver se tem uma melhor. Que aí Itaim tem muito isso. Você descobre a alternativa correta, mas às vezes você vai analisando e descobre uma que está melhor. Vamos ver a letra D. Orgulhava-se de ter um salário mais alto que seus amigos. Ele falava, era o contrário, que ele não queria, ele queria viver com pouco aqui, ó. Orgulhava de ter um salário alto, ele fala que ele conseguiria viver com less, com pouco. Ele aprendeu que happiness, que a felicidade se fazia com poucas coisas. Letra E. Era alcoólatra e violento. Ele até fala que ele bebia. Lá na linha, ele fala de álcool. Ele até fala que ele bebia, mas ele não fala em momento nenhum que era isso. Em momento nenhum ele fala. Quer ver? Vou mostrar para vocês o texto. Vamos voltar lá, que é bom que a teacher põe aqui maior e vocês vão ver. Vamos voltar lá, aqui, ó, no alcohol. Ó. Pam, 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 pam. A Titi colocou qual era a linha? Pra gente procurar. Pá, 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 pá. Someone said this through. Presentable time. Ai, deixa a Titi olhar aqui de novo pra poder ver qual que é a linha. Na linha 24.
Aqui, 24. I couldn't focus on anything. Eu não conseguia focar em nada. And it was always waste time. Então, assim, alcohol was my escape. O álcool era meu escape, minha válvula de escape. And I didn't treat women fairly. Mas eu não tratava as mulheres mal. Então, até tem álcool, mas violento? Quando ele fala, eu não tratava as mulheres mal. Então, ele não era violento. Então, ele... Claro que ele fala que ele bebia, que era válvula de escape, né, the escape, mas não fala em momento nenhum de violento. Então, essa também está errada. Então, na primeira, errado falar que aumentavam porque as coisas diminuíram. Segunda, wasn't horrible. Não é nada disso de bagunçado demais, ele fala que não era tão horrível. Letra D, não se orgulhava de salário alto e depois, então, é a letra C. E o gabarito realmente era a letra C. Viu que a gente foi escaneando, a gente foi descobrindo informação e deu certo. Trocaram a minha caneta, ó. Vocês viram que eu tava olhando para um lado, para o outro, né? Trocaram a minha caneta. Agora eu tô com a caneta bala, ó. Agora eu posso escrever. Tô com a caneta, ó, nota 10. Já que eu mostrei o exercício do Ita, eu vou mostrar um do IME agora de 2014. Esse aqui tem substantivos. Olha aqui, ó, sobre a lacuna 36. Típico de IME, eles colocam várias lacunas para você completar. Você tem que saber que palavra que encaixa ali. Então, ó, na lacuna 36, que é essa daqui, ele quer saber depois o que, que vem antes de causes. Depois de uma dessas palavras aqui, tem causes, causas. Uai, a teacher tá que fala aqui, a tela tava só lá no... Eu falei que trocaram minha caneta, fiz propaganda, brinquei, rabisquei, e a teacher tava era mostrando só o texto, né? Então, aqui na 36 tem a palavra causes, que são causas. Ele quer saber qual dessas palavras aqui, que são típicas de IME, que completa antes da palavra causes. Então, bom, primeira coisa que você pensa, causes são causas, é um substantivo. Vai vir substantivo com substantivo? Não. Então, eu vou falar causas o quê? Causas, causas humanas, que está a palavra human. Causas humanitárias, causas humano, causas homem. Então, vai ter palavra que não vai encaixar. A gente vai ter que achar uma que encaixa. Geralmente, se a teacher falar, por exemplo, para vocês assim, computer é um substantivo. Big computer, small computer, good computer, smart computer, famous, interesting computer. Geralmente, antes de um substantivo, vem o que? Um adjetivo para qualificar aquela palavra. Isso é uma coisa que você, de item, tem que saber. Geralmente, vem uma qualidade, uma característica do substantivo antes dele. Então, provavelmente, aqui, antes de causes, vai ter que ser um adjetivo, uma qualidade. Vamos analisar um por um? Human. Human causes, causas de humano, causas homem, não dá muito certo. Human, homem de novo, homem causas, também não está muito... Humanity, humanidade, porque eu mostro para vocês na aula de sufixo e prefixo, que geralmente o T no final seria dade, igual humanity, humanidade. Sincerity, sinceridade. Loyalty, lealdade. Então, geralmente esse T é o dade. Então, causas humanidade... Não dá certo, isso daqui não dá certo. Humanitarian, causas humanitárias. Esse é o melhor até agora, tá vendo? Que é um adjetivo. Mas vamos ver a letra E. Humanly, já o li, a teacher já falou isso, mas vou falar de novo, e na lição de advérbios vou falar, é o mente. O sufixo, por exemplo, frequently, frequentemente. Usually, frequentemente, usualmente. Joyfully, alegremente. Slowly, vagarosamente. Então, humanly, humanamente. Então, eu vou falar causas humanamente? Também fica estranho. Então, vocês viram que a gente foi eliminando causa humana, causa homem, causa humanidade, causa humanamente. Causas humanitárias. Então, o adjetivo junto com esse aqui determinou que é humanitarian. E era a letra D do IME. Eu coloquei comentários. Eu gosto de mostrar que é legal. Aqui, ó, que a teacher colocou. Substantivo, ao fazer a releitura, você vê que causa está aqui. Substantivo causas, causes, está junto com a lacuna em branco. E mostra que a palavra que você vai achar é sobre esse substantivo causes. Letra A, human, é humano, é outro substantivo. Como é que vai ficar substantivo com substantivo? Letra B, human, é a mesma coisa que human, também é substantivo. E aí dois juntos não vai ficar muito legal. Letra C, humanity, é abstrato, humanidade. Como vai ficar um abstrato junto com o outro? Também não casou, não deu legal. Deu ruim, né, como dizem por aí. Humanitarian, é humanitária, filantrópica. Aí dá causas humanitárias, filantrópicas, é o melhor. Mas a letra E, humanly, é advérbio. A gente vê que também não dá. Então, qual é? Letra D, e é o gabarito. É o gabarito do IME.
Viram aí? Então, a gente pegou o substantivo, foi analisando e foi dando certo. Continuando, outro exercício do ITA agora, ó, esse aqui do ITA de 2011, para quem vai fazer ITA. E poderia tranquilamente ser do IME? Não, porque no IME geralmente não tem imagem, nem esse tipo de coisa. Até poderia ser, mas é muito difícil vir uma imagem, eles colocam geralmente textos longos mesmo, como a teacher falou, The Telegram, The Economist, The Guardian, ok? Esse daí até poderia ser, mas ele está muito curto, só se fosse para explorar uma ou duas perguntas lá no meio. Se bem que o IME às vezes troca, né? A gente viu que esse ano teve aquela alteração de colocar uma lacuna a mais, né, a partir dos outros, do ano passado, colocar uma lacuna a mais para descobrir a frase toda, tem as suas modificações, mas geralmente vem essa receita de textos maiores, poderia ser por causa da exploração do que vai perguntar, porque é complexo, porque ó, ele pergunta do drive, a palavra drive. Escolha o termo cuja função gramatical se aproxima de drive. E aí você já pensa direto no verbo dirigir, que é drive. Só que olha lá o que fala no enunciado. He makes Formula One happen with energy, drive and vision. Faz a Fórmula 1 acontecer com energia, dirigir e visão. Então, quando fala energy and vision, energia e visão, então o drive não é dirigir. E outra coisa, ele não ia pôr de cara que o drive e a opção letra C é dirigir. Isso não é típico de ITA. Então, tem alguma coisa por trás disso. Ele quer saber qual é o sentido metafórico da palavra drive aqui dentro, que não é dirigir de jeito nenhum. Como eu disse para vocês, ia ficar muito fácil. E olha o que eu coloquei aqui, ó. O termo drive nos leva a pensar no verbo dirigir, mas percebemos que os substantivos abstratos, energy, drive and vision. Se energy é energia abstrato e vision é visão abstrato, então provavelmente o drive seja outro abstrato, que está aí fazendo compound e junção com esses outros. Aí a gente vai pensar, letra A, comandar, letra B, percurso, letra C, comandar é um verbo, não é abstrato. E também não ia ficar legal com energia, comandar e visão? Com energia, percurso e visão? Talvez. Com energia, dirigir e visão? Com energia, dirigente e visão? Com energia, determinação e visão? A gente vê que o E é o abstrato, seria o que ficaria melhor. Mas olha os comentários que a teacher fez. Opa! Aqui, eu falei o seguinte, lá, tá no seu PDF, que o comandar como sendo um verbo, aqui dentro fica ali a mesma coisa que o drive, o dirigir, seriam duas ações, então não dá certo, porque o drive já não dá como dirigir. Percurso, não tem nada a ver, porque Fórmula 1 você pensa no percurso, mas ó, energia, percurso e visão, ele quer energia e algo que tá lá na frente e não percurso, é para te confundir. Dirigir, a gente já viu que não é, dirigente, também ele colocou para confundir, por causa da palavra drive, determinação, que é o abstrato, realmente é essa que fica melhor. E o gabarito era a letra E. Viram? Agora a teacher vai falar um pouquinho que existem os coletivos, como eu perguntei para vocês. Qual é o coletivo de quadro, pinacoteca, coletivo de lobo, alcateia, a gente nem sabe. No PDF vai ter mais, mas aqui a teacher vai mostrar alguns, que são esses aqui, ó, os coletivos. Ó, agenda, que é de tasks, de tarefas. Ambush, que é de people. É uma legião de pessoas. Já caiu na prova do IT do Mentology, que é de poemas. Já caiu também Army, de falar que tem Army, que é o exército, é coletivo de soldados. Já caiu também Fleet, que é o coletivo de aeronaves, para falar que tem uma Fleet, e aí são muitas aeronaves juntas, né? Ou navio, que também é Fleet. Forest, que são muitas árvores, e por aí vai. Esse aqui é legal, é a gente observar exercício mesmo onde aparece. Já apareceram e pode ser perguntado se o termo tal pode ser substituído por many. Por exemplo, the term fleet could be replaced by many aircrafts. O termo fleet pode ser substituído por muitas aeronaves? Yes. The term anthology can be replaced by too many poems. O termo antologia pode ser substituído por muitos poemas? Yes. E se fosse do IT e do IME, o termo antologia representa uma grande quantidade de poemas? Sim. Viram? Continuando, a Tite colocou um contáveis e incontáveis aqui, só para você ter uma ideia geral, como a cup of tea é uma xícara de chá, eu não posso falar um chá. Eu falo uma xícara de chá, um pouco de chá, uma garrafa de chá, uma jarra de chá, e não um chá, igual a gente fala em português, né? Um leite, vou comprar um leite, é uma caixa de leite, um litro de leite. Vou comprar um açúcar, não é um açúcar, é um quilo de açúcar. Então, tem certas coisas que a gente fala em português, e que em inglês não pode falar, porque é incontável, tem que falar um tanto de, um copo de, uma xícara de. O exemplo aqui, o cup of tea é uma xícara de chá. I want a cup of tea. Pode falar o A para o cup, uma xícara. Agora, I want a tea, eu quero um chá. I want some tea, pouco de chá. Ou I want
A cup of tea, como falou, né? Uma xícara de café ou chá. A cup of coffee ou a cup of tea. Ok? Olha outros aqui que a Titi colocou, ó. Que você também tem que pensar como substantivos incontáveis que não pode usar o I e o N para eles, e sim some. Poderia perguntar se podia ser substituído, se antes deles colocaria um artigo e não, né? Então teria que colocar some, ó. Milk, igual eu falei que a gente fala leite, rice. Pasta, que é o falso cognato, não tem nada a ver com pasta, que é pasta, massa, né? Macarrão. Fala assim, ontem eu comi um macarrão. Às vezes a pessoa fala, ontem eu comi um macarrão. Em inglês, não. Yesterday I ate some pasta. Comi um pouco de macarrão. Comi um macarrão seria some, e não a. Ok? Beef, pork, fruit, sugar, butter, honey, wine. Aqui, ó, os sentimentos, ó, que eu falei que você tem que falar. Diversão, não falo teve uma diversão. Um pouco de diversão ou muita diversão. Much fun, a lot of fun. Feel fun e não a fun, uma diversão. Conhecimento, eu tenho um conhecimento? Não, eu tenho muito conhecimento ou pouco. Advice, help, assistance e por aí vai. Everyday stuff, ó, por exemplo, education. Eu tenho uma educação? Não. Tenho educação ou não tenho educação? Ou estudou ou não estudou. Sunshine, sunrise, ok? Eu acho que deu para vocês verem, né? Eu gosto de colocar maior para quem quiser printar, mas para quem, né? Acho que vocês podem acessar e ver depois, e vai ficar também o material aí para vocês. Continuando, outros countables and uncountables, de contáveis e incontáveis aí. Aqui de comida, porque cai na prova. Quando eles falam de assuntos como no ITA e no IME, que falou já em alguns anos assim de obesidade, preocupação em consumo de açúcar, daí fala de comida, burger, cherry, e aí poderia perguntar se esse termo antes dele usa um artigo, the ou a. E aí, countable, yes, porque você fala an apple, apples. Agora, os uncountables, não. Eu não posso falar a bread, um pão. Some bread, um pouco de pão. Então, lembrar que precisa aqui usar some, eles são incontáveis. Aqui, sim, pode usar a, an e the, que são contáveis. Ok? Até coloquei one by one, para você ver um por um. Como que você colocaria a ou an para burger? A burger, sandwich, a sandwich. Hot dog, a hot dog, porque ó, o H tem som de R, hot dog. An apple, porque começa com E. A cherry, a grape, an orange, porque orange começa com O, som de O. A fries, a bun, an eggs, foi um ovo só. An egg, olha a Titi tentando desenhar. E a salad, ok? E tá dando pra ver aí tudo, né? Essa não tá pequena não, né? Dá pra vocês verem. E o uncountable teria que ser some. Some bread, some fruit, some juice. E não um suco. One juice, a juice. Some juice. I'd like some juice. Ok? Olha aqui a lista de plural irregulares. Como a teacher falou que apareceu aquele lá. Que a gente viu do human, human. Que tinha o E. Vai aparecer um ou outro. Então, às vezes, podem aparecer na prova. Deixa eu pôr maior, que tá bem pequenininho esse aí, né? Tô vendo na tela. Olha lá pra vocês verem, ó. Alga é alguém, o plural. Bases seria bases com E. Olha esse aqui do rato, gente. Mouse, que o plural não é mouses, é mice. Tá vendo que estranho? Jeans já tem S, tá? Jeans. Gentleman seria gentleman, tá vendo? Com a A, continua. Ox, que é boi, fica oxen e não oxes. Life, vida, muda pra lives, fica com V, tá vendo? E por aí vai. É como eu falo, a lista tá aí. PDF tem mais palavras ainda e mais explicações mais detalhadas, mas é porque tem aluno que prefere assistir, não sei qual é o estilo seu de estudo, prefere ver a teacher explicando do que só olhar o PDF, né? Porque aí fica mais completo os estudos. Então depende muito do jeito que você estuda. Mas lembrando que tem lá as traduções, por mais que não precise traduzir, tem lá como vocabulário para você aprimorar e tem listas e explicações de teoria maior. Aqui é porque a teacher gosta de fazer esquema e praticidade. Agora, por exemplo, eu vou pôr uma tabela. Que é um esquema brainstorming de tudo que a gente falou, de todos os substantivos, com exemplos de cada um. Essa próxima página, por exemplo, é o resumo de tudo que a gente viu do substantivo. E aquela que tinha o a, o an e o the dentro da bolinha, lembra? Era o esquema do a, the e an dos artigos. Então a gente viu um esquema aqui e agora o esquema aqui de nouns, dos substantivos. E aqui foi do articles, dos artigos. Então, ó, os comuns, common, man, car, lake, ocean, dog. Que pode usar the antes, ó, o homem, o carro, o lago, o oceano. Proper, os próprios, ó. Simon, BMW, Australia. Não pode usar the antes. Não é the Simon. Simon, the BMW, the Australia. Australia is big, Australia is cool.
Abstracts, abstratos, ó, beleza, caridade, beauty, cherry, eagle, fear, medo. Concretos, house, bird, phone, eyes, você consegue tocar, ver, consegue, né? Countable, bed, book, pen, car, então você conta camas, livros, canetas, gatos. Uncountable, art, não tem umas artes, alguma arte, some art. Milk, rice and money, já falamos deles ali. Compound, os que são compostos, ó, haircut, sunlight, football. Collective, bunch. A bunch of flowers, ó, um buquê de flores. Flock, team and band. Singular, man, book, cat. Plural, plural de man, man com E. Já book é books, cat, cats, baby, babies e ship, ships. A maioria dos plurais coloca S, mas alguns, igual man, man, muda para E. Falei isso já em outra aula, igual mulher, woman, muda para women com E. Outro que a gente falou, person, fica people. Criança, child, fica children. Então, alguns plurais irregulares que não mudam. Vai ter aula também disso, mas aqui já é um adiantamento. Possessive, porque tem a palavra John, que é um substantivo, uma pessoa, e tem a palavra car, que é carro ou outro substantivo. Aí eu quero falar o carro do John. Eu posso falar car of John? Posso. Você ia traduzir o of como do. Mas o falante de língua inglesa não faz isso. Coloca o apóstrofo S, John's car. E aí ele é de trás para frente, o carro do John. Usa dois substantivos e faz a leitura de trás para frente. E é o correto para fazer os possessive, que são os possessivos. Ok? Deixa eu pôr maior para quem quiser ver, printar. Não sei qual que é o estilo, o que que você quer fazer, né? Agora, a teacher vai mostrar para vocês o que, uma curiosidade, ó. É comprovado que são necessárias 2.000 palavras para se comunicar bem em inglês. Gente, 2.000! Em português é no mínimo 5.000 para conseguir comunicar. Tá vendo como que é mais limitado? E o dicionário Oxford, que é um dos maiores, ele tem 200 mil verbetes, quer dizer, 200 mil palavras. Você só precisa de 2.000. E mais dessas 2.000 que você precisa, mais da metade são o quê? Substantivos. O restante são verbos que são propriamente importantes, como a teacher falou para vocês, é a alma da frase. Substantivos. Aí, substantivos, estudar o quê, ir onde, ler o quê, escrever para quem. Como você estuda? Qual que é seu guia? Então, porque Dictionary, Online Dictionary, se você quiser procurar, na verdade, no material da teacher já vem as traduções. Você vai se embasar pelos textos que tem no final. E quando você não souber, manda no fórum de dúvidas. Teacher, eu quero saber isso. Teacher, manda exercício disso. Me manda mais ITA, me manda mais IME. Se bem que, igual eu falei, no PDF do ITA tem um monte de ITA exercício. PDF do IME, a lot of, muitos exercícios do IME. E depois eu faço o contraste mostrando um ou outro. E ainda tem o do Carreiras Militares. Para você que quer treinar AFA, EFON, vai lá e assiste a aula do Carreiras Militares. E ainda tem, na verdade, do Vestibulares. A teacher prepara aula para FUVEST, UNESP. Unicamp, FATEC, às vezes você quer fazer exercícios de outros para treinar o seu inglês. Vai lá e assiste, tem um monte de aula gratuita. Então, essa aula número 3 é para poder se embasar e fazer a sequência do seu curso. Mas assiste, olha também as redes sociais que eu vou pôr no final, complementa seus estudos, manda fórum de dúvida, manda direct, incomoda a teacher que eu vou te ajudar. Então, eu tô com você, eu quero ajudar você na sua aprovação. Viu como que os artigos e os substantivos estão juntos? The pen, the teacher, a professora, the teachers, os professores, the candidates, o candidato, the candidate, o candidato, the candidates, os candidatos. Tá sempre junto para formar a frase, depois vem o verbo, que é o da aula 2. Viram? Agora deixa eu mostrar para vocês aqui um exercício que a teacher criou, porque geralmente ITA e IME tem a revista Time. Então eu criei um exercício inédito aqui, tá vendo? Para com a Time, né, para poder mostrar para vocês o tipo de texto que realmente cai, que geralmente cai no IT e no IME. Então vejam aí. Review: The Oculus Quest is virtual reality best bet yet. Bom, a partir do a figura já te ajuda. Isso é legal observar, porque no IME não tem figura, não tem imagem, só tem textos. Mas no ITA tem. Então, se fosse o exercício do IME, provavelmente não ia ter essa imagem. Ia ter só esse texto aqui. Bem típico. Mas a imagem não, a imagem seria no do ITA. Só que o texto é embasado e é bom, tem vocabulário legal. E desde o título você já começa a entender os vocábulos que te levam a compreender o assunto geral. Olha lá, Oculus Quest é um óculos, realidade virtual, melhor aposta, reality experience, experiências de realidade virtual, experiências de VR, realidade virtual. Fala aqui, ó, dependent, depende de um additional hardware, de um hardware adicional, mas que, ó, custa 399 e para a versão version, que é cognato, de 128 GB, custa 499. Falou de first, o primeiro é o Oculus Rift. Falou de um first,
Falou de second, o segundo, small, ó, menorzinho, óculos Go, chamava de óculos Go. E controller, de controlar, pá, experience, beleza. E o que ele tá falando é o óculos Quest. Provavelmente, então, é o terceiro, né? Aí, fez skin scanning, background, e descobriu o vocabulário. Se a gente fosse ver o texto e ver essa questão aqui que a Titi preparou, olha lá. De acordo com o texto sobre óculos Quest, afirma-se que essa seria do Ita. A próxima a Titi colocou em inglês para ser uma parecida com a do IME. E aí seria só o texto, não teria a imagem para te ajudar. A do Ita ainda teria a imagem, que geralmente eles colocam, ou uma tirinha, IME não. E depois eu vou mostrar uma de escrita. Calma que vai chegar lá. Então, ó. De acordo, vamos colocar maior. De acordo com o texto, óculos Quest, afirma-se que as experiências de realidade virtual não dependem de nenhum. Ai, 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 ai. A coisa que a gente viu aqui, ó. Dependente de um hardware adicional. Não dependem, tá vendo? Isso acontece, teacher, tá fácil? Acontece. Como a gente fez skin scheme, pareceu pra você que é fácil, mas fica atento. Lá na informação não tem a palavra don't, nem can't, nem could, não tem um not. Não tem nenhuma palavra que se junta a not para fazer um don't, can't, didn't. Então, falou dependente de um additional. E aqui falou não depende de nenhum hardware adicional. Então, viu? O erro está aqui. Essa está incorreta. Até coloquei observações para vocês. Ó. Vou até abrir, que vocês vão acompanhando junto com a teacher. Letra B. As experiências de realidade virtual com o Oculus Quest fazem com que as pessoas dependam desse hardware. Gente, onde tem a palavra dependent, não é pessoas, não está falando people depend, que as pessoas dependem. Falou dependent hardware, o hardware que é dependente, que precisa de... Não pessoas, tem nada a ver com pessoas. Então esse aqui também não tem nada a ver com pessoas, como eu escrevi, ó. Não depende de hardware. Letra B. As experiências dependem de pessoas, não tem a ver com pessoas. Letra C. A realidade virtual é quase impossível com o Oculus Quest, por causa do preço alto. Gente, lá ele fala de preço, sim, até dá os preços. E fala que tem elevates, preço elevado. Mas falou alguma coisa de impossible, que é quase impossível. Isso é a opinião pessoal. Que é você vê uma coisa cara e acha isso é quase impossível de eu comprar. Mas o autor do texto falou isso, não tem a palavra impossible em lugar nenhum. Ele não fala que é impossível, ele falou que o preço é elevado, mas não fala que é impossível, não acha informação, tá errado. Essa aqui também, ó, falsa. Letra D, as tentativas de realidade virtual custaram muitos dólares. Falou de $100 at minimum. Ó, $100 foi o mínimo, custou muito, falou que a admissão custou pra caramba. Inclusive falou que fez vários testes. Então essa tá boa, mas o que você faz? Já marca a letra D e fala é o gabarito? Tem que olhar a última para poder comprovar que tem erro. Na primeira a gente achou o erro que não depende de hardware, e depende. Na letra B a gente achou o erro que tem pessoas dependentes, não, é o hardware. Na letra C, impossible, não tem essa palavra. Vamos ver a letra E. As experiências de realidade virtual estão na terceira tentativa após duas anteriores. Não falou que tá na terceira. Falou que teve a primeira e a segunda, mas ele não fala que está na terceira. Ele falou é que a versão de realidade virtual, maior aquisição foi a terceira. Mas ele não falou que, tá, que parou nela, na terceira. Falou que as tentativas, olha lá, ó, que as experiências, após duas anteriores, que já teve uma, já teve outra, já teve essa, e que eles estão cada dia mais fazendo outras versões. Então essa aqui também está estranha. Não fala que tá na terceira, que parou na terceira. Fala que já teve uma terceira. Mas ele não comprovou que é essa. Então, a melhor realmente é a letra D, que é o gabarito. Viram que a gente foi fazendo scan e skimming para descobrir? E aí, depois, a teacher até pôs aqui, ó, viu? Que seria a certa. Aí, depois, se fosse uma questão do IME, ele ia pôr só o texto e ia perguntar in English, porque aí seria em inglês. Vejam lá. According to the text, it's incorrect about Oculus Quest. Qual é? E o IME adora fazer isso, colocar incorrect. Daí você está fazendo um monte de correta, correct, correct, correct. Depois aparece incorrect. E aí você, se não parar para pensar, você fica, nossa, qual que é? Tem que pensar se é correto ou incorreto. Presta atenção que sempre tem uma dessa na prova do IME. Para tirar sua atenção. Oculus Quest Virtual Reality Experiences are different from everything. Que as experiências são diferentes de tudo. Será que fala isso? Lá fala que é bem legal, que é diferente, mas será que é diferente de tudo? Essa tá boa, mas será que ela é a melhor? Vou até colocar os comentários aqui pra vocês, né, acompanhando junto com a teacher. Opa, não era pra contar não. Aí, letra A. Então, ó, different from everything. É diferente de tudo.
É sim, mas vamos ver outras para ver qual que está mais completa ainda, para ver se é essa mesmo. Letra B. To use Oculus Quest Virtual Reality, an additional hardware is necessary. Para você usar um hardware adicional é necessário. Essa daqui a gente comprova? Sim, aqui. Dependent on an additional hardware. Fala que é dependente de um hardware adicional. Enquanto diferente de tudo, falou que é uma coisa diferente, mas não tem no texto essa palavra different from everything. É certa, mas a da additional hardware você pode comprovar. Então é a mais certa. Viram como é que o IME faz? A teacher colocou igualzinho o IME faz. Ele coloca alternativas que estão certas, outras que estão erradas, e aí você fica entre duas ou três. Tem que achar onde está o erro. Aqui não é o erro, aqui é uma questão de mais completa e prova. Você tem a evidence, a evidência de que o additional hardware ou a hardware adicional é necessário. A gente vê isso no texto. Letra C, the first version is limited, que a primeira versão estava limitada e era chamada de Oculus Rift. Vamos ver. Sim, tá certo. Depois, the second version, limited, tananã, também. E Oculus Quest cost, papapá, e a outra versão também. Então, a gente vê que realmente é essa, viram? E aí dá pra gente comprovar. Continuando, daí a Titi colocou uma outra aqui do Ita, que aí tem a tirinha do H, e aí, que é legal também a gente ver tirinhas, né? É bom a gente ver tudo quanto é tipo de pergunta, para vocês ficarem bem craques aí. As questões 1 e 2 se referem à tirinha de H. Então, o H, ó. What did you ever see that man? O Silver. E aí, a mãe, né? Quem já conhece o H, o horrível, geralmente cai uma tirinha do H. Eles gostam de pôr no Ita. Então, é a mãe dela perguntando, what did you see? O que que, e o did é o auxiliar do passado, que a gente viu na aula de verbos passada. O que que você did com si? O que que você viu? In that man, tá falando do marido. O que que você viu naquele homem? Oh, now, mother, vai começar, mãe, agora. Elga, your husband is a lazy man. Seu marido é preguiçoso. Aqui teria que saber um mínimo de vocabulário. Mas com a aula de adjetivos que a gente vai ter, vocês vão pegar o preguiçoso, o alto, o baixo. E husband, né, que é o substantivo, marido, man, já dá pra saber. Vai ter aula de pronomes também, que tem o your, aí vocês vão compreendendo. Por isso que eu falo que é tão importante a gramática. Quando você tiver aprendido os adjetivos, lazy, tall, short, lazy, preguiçoso. Husband, substantivo. Your, pronome seu, vai ter her. Você vai compreender tudo. Você vai saber termo por termo onde que ele vai usar. Quando você ler, vai ficar fácil. Como os alunos dizem, muito aluno fala, teacher, agora eu estou conseguindo ler. Não é a teacher, é você. Você pegou o método e soube aplicar. Vai ser isso que vai acontecer. Então, ele é preguiçoso. That's not true, mom. Não é verdade. Agar works hard, ele trabalha muito. Maybe, but at home everybody serves him. Mas em casa, ó, serve, todo mundo o serve. Com a palavra serve, deu para saber. Aí, he was up all night teaching tricks to his nerd. Ele ficou acordado all a noite inteira ensinando o cachorro, o nerd, a fazer algo. Aí, ó, he treats the dog, ele trata o cachorro como família, family. I can see that. Tô vendo. Good boy. Olha o que ele tá ensinando o cachorro a fazer, ó. Now fletch me a pillow for my back. Ensinou o cachorro a levar cerveja pra ele. E depois, agora busca lá um travesseiro para minhas costas. Então ele passa a noite toda acordado ensinando o cachorro a servir cerveja para ele, viram? Por isso que a mãe tá criticando, porque ele é visto como um viking que bebe muito, né? E é preguiçoso e não trata muito bem a mulher. Então são estereótipos, né, tratados. E a pergunta foi qual do Ita, ó? O fato de que Elga usa a expressão "Oh, no, mother", que a mãe começou a falar, significa que ela, letra A, concorda com a mãe que cometeu um erro ao se casar com H? Em momento nenhum, se você já conhecer essa história, vê que ela não fala de arrepender de ter casado com ele. Ela fica brava com ele de vez em quando. Mas falar que ela cometeu um erro, e aqui não tem nenhuma palavra mistake para falar que essa aqui está certa. Letra B. Vai contar para sua mãe por que que se casou com Agar? Ela não conta nada, ela só fala que ele é trabalhador. Tem nada a ver essa letra B também. Letra C. Ela está irritada com o comportamento do marido? Ela, olha a cara dela, olha se ela está irritada. Ela tá com a cara, como se diz por aí, né? Cara de paisagem. Ela nem se preocupa, ela já sabe que o marido dela é desse jeito. E você poderia até pensar que é essa, mas não tá mostrando em momento nenhum. Como eu falo, se você ler a imagem, ver o rosto dela, não tá mostrando que ela tá irritada. Letra D. Ficou incomodada com o comentário da sua mãe. Aí, oh no, mother. Pode ser que ela ficou incomodada. Vamos ver se essa é melhor ou a letra E. Letra E. Quer confessar pra sua mãe o desânimo do casamento? Em algum momento fala a palavra confess, ou então que ela tá demotivated. Essa daqui também não tem nada a ver de confessar.
Ela não tá irritada, porque o rosto dela não tá de irritada. Ela não quer contar nada porque que casou e ela não concorda com cometer erro nenhum. É a letra D e é o gabarito, letra D. Ficou incomodada com ela. Ela até fala, oh, mom, olha aqui o jeito que ela ficou. Oh, mother, como se diz, ó, com aquele olho assim, ó. Ai, meu Deus. De novo, vai começar, viram? Então dá pra gente perceber que a letra D e o gabarito era a letra D. A teacher fez os comentários aí, ó. As tirinhas de agar são tipo comum de fonte escolhida pelo Ita. Você precisa saber que ele é um viking frustrado, ele gosta de cerveja, a mulher dele, né, não se mostra muito satisfeita, mas ela não fala cometer um erro. Letra A, tá vendo aí, é o substantivo true. Mostra que ela fala that's not true, que ele é preguiçoso, então ela não tá nada de cometendo erro. Letra B, ela vai contar a mãe? Não, ela não vai contar. Ela faz é defendê-lo. Letra C, ela não tá irritada, ó, na história não mostra nada de irritação. Letra D, ela ficou incomodada sim, porque ela defende o marido. Então comprova que ela ficou irritada sim. Letra E, afirma que ela vai confessar desanimada e não tem nada disso na história. E aqui eu perguntei até ironia. I can see that. A mãe fala, aham, tô vendo que ele passou a noite toda ensinando o cachorro. Olha lá, ó, reside no fato que ela vê quão Agar trata, ela vê quão bem o Agar trata o Snert. Ela constata que a Agar trata ele como se fosse um serviçal. Tá vendo que ela tá constatando? Essa daqui tá boa. Ela vê quão bem, não é bem. Ele tá tratando ele como um empregado. Então a letra A a gente já viu que não. C. Snert pode comer junto com a família? Pode até ser que sim. Mas o que tá mostrando na história é que ele tá tratando ele, né, pra buscar coisas pra ele. Então vamos ver que essa C não tá muito boa. Deixa a B por enquanto. D. Agar passou a noite inteira ensinando truques pro Snert? Foi, é o que comprova. Mas depois a gente analisa qual que tá melhor. Letra E, Agar permite que Snert fique dentro da casa? Até permite, o cachorro tá dentro, mas não é isso que se trata. Aí agora a gente fica entre a B e a D, e agora? O Ita faz isso também. Você ficou entre duas. Ele constata que Snert trata como se fosse um serviçal e ele passou a noite toda ensinando truques. Mas o que que é o quê da questão? O que que você vê que é mais aqui o objetivo da tirinha? É falar que ele passou a noite inteira ensinando o cachorro ou mostrar que o cachorro está prestando serviços para ele? Que é como que finaliza a história. Então a letra B é que é o gabarito. E é assim que você vai fazer questão Ita e questões IME também. Você vai analisar, você vai pensar qual alternativa que está correta. Se tem duas, qual que está mais correta, igual a gente viu o do Ox, qual que você pode comprovar, que era do adicional, do hardware adicional. O que você pode comprovar, o que está mais visível, mais claro no texto, é o que é a questão. O Ita e o IME são assim. O que você consegue comprovar, o que você acha no texto, o argumento, é o que é a sua resposta. Aí a Titi colocou os comentários, que foi o que eu falei agora para vocês. Uma do IME igual aquela do Humanly, ó. Agora para preencher a 37. Displaying para papai speed, de novo, tem velocidade, tem que ter uma palavra antes. Será que é preferable, preferível? Predictable, de adivinhar. Feasible, remarkable or perishable? Titi colocou para vocês aqui, ó. Esse é legal que você aprende as palavras também. Dessa vez tem speed. Field, velocidade, atletismo. A frase que falta a palavra, displaying papapá speed, significa exibindo velocidade, papapá, atletismo e visão. Ó, o que que qualifica velocidade? Então, você tem que encontrar algo que valorize a velocidade lá. Letra A, preferable. Falei para vocês, é preferível. Velocidade preferível faz sentido? Não faz sentido. E voltando aqui, ó, preferable. Opa, velocidade preferível? Fica estranho, não fica? Não dá muito sentido. Letra C, predictable. Velocidade previsível? Lá no texto fala que o Pelé corria, fazia gol, não era previsível, era imprevisível, tanto que ele marcou um monte de gol. Então, também não tá legal. Letra C, feasible, é viável. Velocidade viável? Ele tinha velocidade viável? Não tem nada a ver falar que é viável. Então, não faz muito sentido também. Remarkable, notável. Lá fala que o Pelé foi um grande jogador e que tudo que ele fez foi notável, tanto que falou que ele se tornou várias coisas, embaixador. Então, sim, notável, remarkable é a melhor palavra para poder falar do Pelé. Você descobre lá no texto fazendo skin scheme que é isso. Inclusive, assista de novo, pausa, faz de novo e tem esse texto no PDF. Perishable, perecível, velocidade perecível. Precisa nem da gente comentar, né? Que não tem nada a ver isso. E aí vai ter os comentários. Para poder fechar, a Titi quer falar sobre a questão que seria uma produção de texto que o IME pediria. Vai ter a aula de produção de texto. Quem vai fazer só? Ita. Ah, Titi, não precisa de saber como escrever parágrafo. Mas quem vai fazer IME tem que saber escrever como que você começa uma produção. Eu só vou dar uma introduçãozinha, porque tem aula específica para isso só para o IME.
material todo do PDF do IME é só IME, do ITA é só ITA. Aqui na aula a Titia fala junto porque um texto enriquece o outro, ok? Então, ó, a parte da história de Pelé escreve um parágrafo de 30 a 50 palavras sobre outro jogador de futebol que obteve sucesso. Claro que a questão ia estar em inglês. Reading the story about Pelé, write down another history about another soccer player that you know and you admire, que você admira. Outros fatos, não copie trechos. Ele está na instrução, don't copy, para você não copiar. Releia o texto. Reread the text and write your own production, para você escrever a sua produção. Então, ó, a teacher, né, provavelmente estaria assim na prova. Você coloquei, ó, on the text, the story is about Pelé, an important thing in Brazilian soccer. Viu como é que a teacher colocou a introdução? Now you have to write the text, ele está em inglês na prova do IME. Agora escreva outro. Explain what is important, explicando o que é importante. Is he important to the world, ele é importante para o mundo? And what else do you know, o que mais você sabe? Support your answer. Típica de IME. Embase a sua resposta. E aí, olha a ideia que eu dei. A teacher fez aqui um esclarecendo. Você recebeu a instrução de que é para escrever um parágrafo sobre outro jogador. E você não pode copiar trechos lá do texto. O que você sabe sobre futebol? Você faz um brainstorm. Soccer, cool, fast, player, field, que é campo. Vai pensando palavras. E aí você vai construindo, ó. Soccer player, excellent play, best, victory de vitória, goals, TV, que passa na televisão, stadium. Aí olha aqui, se você colocasse Pelé is an excellent, usando excellent, example of successful soccer player. And he represents Brazil, also represent, que é o cognato, Brazil, because of his victories, por causa das vitórias dele. His goals were perfect, os gols perfeitos, considerado, Pelé was a great contributor, foi um grande contribuidor. Esse parágrafo tem 50 palavras e ele está bem embasado, mas qual foi o erro aqui que a Titi queria mostrar? Então, foi um aluno que perguntou para mim por que ele acha que ele zerou, por isso que eu trouxe para vocês. Pediu another soccer play, pediu para falar sobre outro jogador e ele falou sobre o Pelé. Então, ele continuou falando das vantagens do Pelé, ele como jogador. Ele pediu aqui ó, a instrução para escrever sobre outro jogador. Então, ele teria que falar, por exemplo, Maradona is an excellent example, just like Pelé. Como Pelé, o Maradona também é um exemplo. Então, Neymar é um exemplo. Então, fulano, Ronaldinho, ele usou o Pelé. Então, essa daqui ó, zeraria a prova. A gente queria mostrar para você. Presta atenção na instrução. Falou outro, estaria em inglês a palavra other. About other, ou então another. About another, outro jogador que não fosse o Pelé. Viram aí? E aí tem outros, aquele texto do minimalismo. Olha o que a teacher colocou aqui para você. Para você que está assistindo essa aula, né? Quem tem o material, quem é aluno de estratégia, tem livre acesso para poder pegar os PDFs e ver as traduções. No final, olha o que a teacher faz. Goodbye things, hello, oh, adeus, coisa, olá, minimalismo. Estou mostrando que tem as traduções no final. Olha o jeito que a teacher faz. Eu ponho o texto, ponho a tradução. Ponho o texto, ponho a tradução. Ponho o texto, ponho a tradução. Ponho o texto, a tradução. Texto e tradução. Texto e tradução. Então, a teacher coloca isso de todos os textos. Porque aí você não precisa ir no Google, você vai lá, no final do PDF e olha. E aí você aprimora o vocabulário. Estão vendo? Tudo para propiciar a sua aprovação e para te ajudar. Palavras que poderiam ser substantivos cairiam na sua prova, para tentar te confundir. School, college and university. School é escola, college é faculdade, university é universidade. Tomar cuidado. Shopping e mall. Shopping não é shopping center, é fazer compras. Mall é que é o shopping. Sky and heaven, ambos são céu, mas o sky é um céu físico, geralmente de estrela. Heaven, onde está anjos, coisa mais religiosa. Está escrito, tem tudo aqui para quem quiser printar e estudar. Tem no PDF também. Soup e soap, olha o tanto que parece. Soup, sopa. Soap, sabonete. House e home. House é uma casa qualquer, quando você faz a house. Home é nossa casa, o lar. Advice e advise. Advice com C é um conselho, o nome, substantivo. Advice é o verbo, aconselhar. E compliment e complement. Compliment é um elogio, complement é um complemento. Inclusive, isso aqui são dicas do Instagram da teacher. Eu coloco diferenças de palavras que se parecem e coloco também, muitas vezes, pronúncia, exemplos. Daí faz um complemento dos seus estudos, um complement, se você quiser. Que a teacher vai mostrar nas redes sociais. E o que eu quero para você? Eu quero você campeão, quero você falando isso aqui, ó. Approved. Teacher, eu consegui aprovação, porque eu li inglês, estudei através do seu material, nós estamos na aula 3.
assista de novo a aula 0, a 1, a 2, vocês vão ver que é sequencial. Se você seguir a sequência, você vai aprender. Vai fazendo skin scanning, vai lendo a questão e procurando palavra-chave e vai vendo do jeito que a teacher fala. Vai conectando artigos, são coisas básicas, fáceis? São, mas eu vou dando texto e vou embasando. É o segredo, você vai conseguir sua aprovação e vai conseguir ler textos de forma mais rápida e vai me contar. Teacher, eu estou lendo de forma mais rápida, mais hábil, nós estamos na aula 3 ainda. Até a aula 5, vocês vão me contar. Eu tenho certeza, vai estar no fórum de dúvidas, vai estar... Vocês vão conseguir ler textos de forma mais prática, mais rápida. E aí o que era item complexo, difícil, vai começando a ficar mais tranquilo. Vai começando a desenvolver uma forma que você consiga ler esse texto e consiga achar a resposta no texto. I believe in you. Eu falo que eu acredito em vocês. E vocês vão contar com a teacher. Eu desejo para vocês ótimos estudos. Aqui estão as redes sociais novamente para quem ainda não adicionou a teacher no Instagram, no Facebook, no meu canal do YouTube. Então, o teacher Andrea Bello lá no Instagram está cheio de dicas de vestibular de forma geral, British and American, vídeos no YouTube com várias dicas e tudo para militares, para o IT e para o IME, para os vestibulares em geral, às vezes para concurso público. Gente, vocês estão com a faca e o queijo na mão. Tem PDF, tem aula, tem trilha, tem complemento, tem rede social, tem fórum de dúvidas. Aproveite essa oportunidade. Take your chance.